aqui eu já passei o primer na chaleira, já secou. Agora eu vou utilizar fermento de bolo e essa tinta. Eu vou dar um efeito meio rústico, tipo efeito cerâmica, falsa cerâmica nessa chaleira. Então eu vou misturar a tinta com um pouquinho de fermento. Se você tiver o bicarbonato de sódio, também dá certo. Tanto faz um dos dois. Olha, passei em toda a peça, ó. Passei até nessa parte aqui, ó, do capo. Só nessa parte em preto que eu não passei, porque eu vou encapar com papel. Vocês já vão ver o resultado. Agora eu vou aguardar secar, eu já dou continuidade. Aqui está a chaleira, ficou bem rústico mesmo, ó, bem áspero. Pintei até a tampa. Agora eu vou colocar este papel contact. Eu vou passar aqui na parte de baixo e vou colocar aqui também nesta alça aqui, ó. Já vou mostrar para vocês.